Nome, você é cantora? Como é que é? Tá cantando? Sou cantora. Como é seu nome? Gilda Castro. Gilda Castro. E é o quê? Um bloco aqui? Aqui é uma reunião, começaram esse ano. É, né? Ah, tá, porque eu tô vendo o nome aqui no estandarte. Que nome é esse? É o nome do quê? Do bloco? É o nome do bloco, é isso aí? Do Garoá. Garoá, né? É Garoá o quê? Um bloco? É um bloco. Um bloco aí, vocês estão com ela aí, cantando também. Cantando também, né? É da onde é esse bloco? Senhor do Bonfim, Bahia. Da Bahia mesmo? Senhor do Bonfim é o quê? Um bairro ou uma cidade? A cidade, né? Tá bom então, tá? É o bloco Garoá. Garoá. O que significa isso? É uma corda. Uma corda, ela é bem forte, né? E seu nome como é que é? Solange, né? Tem algum e-mail? Eu tenho aqui, peraí, um momentinho. Tá, bem. Qual é o e-mail aí de vocês, o e-mail? O e-mail é logbonfim@yahoo. Como é que é? Log L-O-G, Bonfim, Bonfim, tudo junto. No final. Com L de Maria no final. Arroba yahoo.com.br, né? L-O-G-B-O-N-F-I-M. Qual é o seu nome? Fernando Coelho, Grupo Caruá. Grupo Caruá, vem de onde? Senhor do Bonfim, né? São quantas pessoas? São 30 pessoas, mais ou menos. 30 pessoas. Mais a média. Vou colocar um vídeo no YouTube. No YouTube, entendeu? Pra divulgar vocês. Aí depois eu mando pra vocês, indicando. Mandaremos. Clério Borges de Vitória, Espírito Santo. Já, obrigado. Tá bom? Mandaremos mais agradecimentos, parceiro. Tá, tudo bem. Valeu, falou.
grupo Caruá, né? Grupo Caruá. Caruá. É, fazemos São João, música de São João antiga, entendeu? Ah, também. Nós temos também um site, caroa, caroa.com.br. É, René, tá bom. E me diga uma coisa, um telefone para contato, com o DDD. 74-3541-5720. Tá bom, é sempre essas músicas assim, né? Quais são os componentes aí? Fala o nome deles rapidinho. Salomão, Lolão, Fernando, Pepe, Pete, Cleide, LN, Solange, Margot, Val. E seu nome é? Fernando Coelho, Grupo Caruá. Grupo Caruá, tá bom, obrigado aí, parabéns, hein? Parabéns, vou filmar mais um pouco aí. Tá. Vamos aqui. Nós estamos aqui no Pelourinho e encontramos aqui o Grupo Caruá, aqui participando aqui no Carnaval de 2010 aqui no Pelourinho. Esse é o Grupo Caruá que vem participar aqui e está no Carnaval 2010 aqui em Salvador, Bahia. É isso aí. Caruá. Tá bom demais. A jiboia quando vem.